famosa treta nossa de cada dia, né? A nossa treta de cada dia. A pergunta que não quer calar hoje é essa, né? Se Jesus era Deus e Deus não morre, porque Deus é eterno, como é que Jesus morreu na cruz? Essa aqui é a pergunta. É, mas... O que a gente precisa entender é o seguinte, a Bíblia também fala, Leclerc, que quando Jesus ele veio a este mundo, né, ele se despiu da sua glória para que ele viesse. De forma muito misteriosa, e talvez também concordo que não tão explícita na palavra de Deus, o que nós entendemos que Jesus, de forma bem misteriosa, ele era 100% Deus e 100% homem. Então, enquanto na sua natureza humana, ali havia ali, o corpo de Jesus, ele passa, o corpo de Jesus passa pelas mesmas intempéries que o nosso corpo passa. Então, Jesus ele nasceu, né? Nós temos na Bíblia que ele nasceu, foi concebido pelo, né, pelo Espírito Santo, inclusive. É verdade. Ele nasce, mas ele nasce lá no buço de Maria, né? Maria dá a luz a Jesus Cristo. Então, enquanto bebê, Jesus mamava. Né? Tem pessoas que ficam escandalizadas, né? Tem pessoas que acham que Jesus não fazia o número 2 no banheiro, por exemplo. Jesus tinha a cara de Maria, cara? Tinha o nariz de Maria? Olha, muito provável que ele tenha puxado algum traço da mãe. Por que não, né? Existe um mito religioso de que o homem perfeito não faz aquilo que a gente acha que é errado. Então, por exemplo, sim, Jesus ficou com fome. Aí o cara pensa assim, não, mas se quando eu tiver um corpo glorioso, então eu nunca mais vai ter fome. Jesus teve fome, Adão tinha fome. Jesus ficou cansado. Não, nós mais ficaremos cansados. Olha só, homem perfeito não quer dizer Deus. Isso é importante, né? Adão comia, sentia fome, ficava cansado. Exato. Isso não tem a ver com a fraqueza do pecado. Como eu falei, tem gente que fica escandalizada ali com essa. Se a gente falasse, não, Jesus fazia o número 2, fazia o número 1. Um, né? Jesus soltava gases, por exemplo, quando ele era criança. Jesus tinha cárie. Então, os dentes de leite de Jesus caíram para crescer os permanentes, né? Então, isso aconteceu. E, inclusive, a morte. Embora ele também fosse de natureza divina, mas ali o corpo físico dele estava sujeito às mesmas coisas que nós estamos. Então, por isso que eu não vejo como associar essa questão dizendo o seguinte, olha, se Jesus é Deus, sim, é um mistério entendermos como uma natureza, né, como o homem, ele era 100% homem e é também 100% Deus, é um grande desafio compreender isso. Mas na cruz, quando ele morre, ele vem justamente para cumprir um decreto de Deus, que era a substituição, né? Deus meu, por que me desamparaste, né? Por que me abandonaste naquele momento derradeiro, né? Ah, então ali a Trindade se desfez, né? Vem aquelas perguntas. Deus saiu fora, né? Deus saiu fora Deus... porque deu ruim, ficou ruim a situação, ou ficar aqui? Deus fugiu para não morrer com Jesus. Né? Deixa o filho então. Se virar lá. Só, não, na verdade, se ali... Se Deus fosse brasileiro, né, como o pessoal fala que é, ele tinha amassado. Ali, Deus estava fazendo a justiça em si mesmo, na pessoa de Jesus Cristo. Exatamente. Então, na pessoa de Jesus Cristo, ele estava, mediante a morte de Cristo, reconciliando o mundo consigo mesmo. Então, claramente, não é Deus que morre com Jesus ali na cruz, ali é Jesus naquele momento, a carne de Jesus ali, né, o corpo de Jesus, a natureza humana de Jesus morre na cruz. E, como eu sempre tenho citado, é um mistério compreender se ele 100% Deus, 100% homem, mas não deveria ser um ponto de dúvida para nós, porque esta mesma carne que morre é a mesma que ressuscita no terceiro dia. Legal. Mostrando que também sobre a morte, o corpo físico de Jesus tem a vitória. Isso que deixa muita gente confusa
Na verdade, deveria ser um motivo de louvor para nós, porque ela Exato. é um momento ao mesmo tempo escatológico, porque ultrapassa as eras, e paradoxal, porque, na verdade, só Jesus poderia fazer isso. Jesus Exato. É o único que poderia morrer sem morrer. Morrer Sim. e reviver. Entregar a sua vida. É o único Ninguém... que poderia sofrer a justiça de Deus. Isso. Ninguém... Em favor de muitos, né? Ninguém e voltar à vida. Ninguém né? pode tomar a minha vida. Eu a dou voluntariamente e volto a tomá-la. Como é que pode? Só Deus tem esse poder. O que mostra que Deus estava ali na cruz. Só Deus Sim. tem esse poder para dizer está consumado. Né? Ou então olhar para o ladrão e dizer hoje estarás comigo no paraíso. Então Deus estava lá. Agora é muito legal. Como isso acontece na prática? Não sabemos. A mente humana ela tem as limitações, né, Leclerc? Como é que a gente explica, até mesmo por uma razão lógica, né? 100% homem, 100% Deus. É difícil entender isso. Quantas heresias surgiram através do céu? Ele é homem, não é Deus. Ele é Deus, não é homem. O risco que eu acho que a gente não pode correr é o seguinte. É dizer que Jesus é só Deus, porque ali na cruz ele morreu como, né, como uma carne. E também dizer que Jesus é só homem. Tem gente que usa assim, não, ele é 50% homem e 50% Deus. Eu discordo. Não, porque o 50%, 50 mais 50 faz o 100%. Não, discordo. É 100% Deus, 100% homem. Para que a gente mantenha, inclusive, um equilíbrio saudável nessa nossa visão também escatológica e teológica. Mas assim, entendendo que ali... o corpo de Jesus também enfrentou a morte como enfrentou os outros sabores da vida. Exatamente. O frio, o calor, a dor de barriga, a azia. Eu acredito, eu falo assim, né? É claro que eu não tenho uma prova cabal, mas também não é um pecado. Jesus era carpinteiro, nunca deu uma martelada na mão. Cara, nunca machucou um dedo, nunca vomitou, nunca passou mal, sabe assim? É que as pessoas elas sentem como se fosse uma ofensa, mas... Exemplo, então, mas é por causa desse mito religioso, né? Um corpo humano Sim. sem pecado, fazer essas coisas é um sinal de fraqueza. Mas a fraqueza humana faz parte da natureza humana, pô. A fraqueza Sim. humana... O pecado não fez o homem mais fraco. O pecado separou o homem de Deus, é diferente. Um exemplo, criança pequena. Eu lembro do meu filho quando ele estava ainda recém-nascido. Ele mamava lá e você tinha que pôr ele aqui para ele gorfar. Jesus gorfava. Exatamente. Uma coisa desse jeito. Então, isso é muito legal o que você está falando, né? Eu fico sempre pensando naquela cena de Jesus na manjedoura, recém-nascido, né? Recém-nascido. Não é um filme de terror, não é o Exorcista. O bebê não sai levitando, ele não fala, até porque se um bebê recém-nascido fala, o que a gente faz? A gente corre, né? Porque bebê Sim. não fala. Então, ele está ali deitado na manjedoura. E eu pergunto, professor Marco Circo, por que, enquanto ele estava deitado na manjedoura, não apareceu um javali endemoniado? Pois é. Um lobo possesso? Um urso de quatro cabeças? Por que, que os demônios não foram ali? Porque, na verdade, ele é homem e ele é Deus. Eu quero ver o javali endemoniado encostar nele. Quero ver. Então, enquanto a natureza, né, enquanto o homem, Jesus estava ali sujeito a todas as coisas que uma pessoa comum está sujeita, inclusive a morte, que nós tratamos aqui. Exatamente. A questão é que a morte de Jesus, né, não é que Deus que está morrendo, porque ali havia o resgate de toda a humanidade, como Isso. nós sabemos na palavra de Deus, né, que não havia, nada poderia ser pago que pudesse cobrir essa multidão de pecados do mundo, a não ser algo tão santo quanto Deus. E é para isso que Jesus vem aqui. E aí, quando ele morre naquela cruz, né, não é Deus que está morrendo. Na verdade, é Deus exercendo a sua justiça em si mesmo, na pessoa de Jesus Cristo e na pessoa de Jesus Cristo religando, né? Nos religando a ele. Agora eu queria aproveitar esse ponto, Marco, para falar agora do inverso, né? Que muita gente vai pegar a nossa fala e outras falas para dizer que Jesus era igual a gente, tá vendo? Jesus era igual a você. Maria, ela engravida de Jesus, mas Jesus ele não parte de um homem. Ele é concebido mediante uma obra do Espírito Santo. Então já Exatamente. Começa a coisa diferente aí. Exatamente. Então o pecado da humanidade já não entra em Jesus. É a primeira coisa, né? A origem não é o homem, né? E se Jesus fosse, se nós fôssemos igual a Jesus, nesse caso a gente estava andando sobre as águas, né?
levantando aí, curando leprosos, curando, ressuscitando mortos, essas coisas. Verdade. Nós não fazemos nada disso, eu nunca fiz nada disso. Um pouco antes de ser crucificado, né? Nós falamos que Jesus, ele é 100% Deus, 100% homem, e ali ele está angustiado, porque ele sabia que o fim se aproximava, e aí ele fala com Deus a oração, que é a oração que todo cristão deveria, né, ter, e Jesus, ele mostra ali o quanto ele entendia o que ele estava fazendo, a missão dele, né? Verdade. Pai, se for possível, né, afasta de mim esse cálice, mas faz a tua vontade, não a minha, acabou, ponto final. Então ali você vê claramente um homem angustiado, preocupado. Jesus estava com medo. Rapaz, o medo de Jesus não é o nosso medo, né? O nosso medo é a angústia de não saber o que virá. Jesus ali nos substitui. Ele passa ele por uma situação. Sabe o que vai acontecer. Exato. No capítulo anterior, né, no capítulo 12 de João, o que Jesus vai dizer assim? Pai, é chegada a minha hora. E o que direi agora? Livra-me desta hora? De forma nenhuma. Se eu vim para justamente esta hora que eu vim. Isso. Ele tem plena clareza, ele nos substitui. Agora, como ele nos substitui perfeitamente, como é que eu e você nos sentiríamos nessa hora? Com medo, angustiados, aflitos. Não, se fôssemos nós no lugar de Jesus ali naquela oração, né? E aí a gente criou algumas hipóteses, né? Se aquele cara penteca, né? Não, eu determino que essa cruz não é necessária. Que é o calvinista, né? Falei, não precisa da cruz porque tá tudo determinado, né? Tipo, então Jesus sabia, né? Ele já tinha dito antes, já tinha falado que ia morrer. Essa passagem falado. Que você usou de João, ela é o que mais deixa claro, assim, né? Como é que eu não vou, se foi justamente para isso aqui que eu vim aqui, né? Então, isso. Tava muito claro. No nosso caso, não. A gente ia ficar desesperado, ia falar que Deus nos abandonou. E no caminho de Emaús, né, o Marco? O que ele diz para os discípulos que estavam tristes? Vocês são os tolos, né? Vocês não lembram quantas e quantas vezes foi dito que era necessário que o Cristo padecesse? Então ele vai, diz a Bíblia que ele vai citando, né, todas as passagens de Moisés até os profetas, passa por toda a Escritura para mostrar que era este plano. Tem gente que pega a cruz para dizer que Jesus morreu por questões sociais, morreu por questões políticas, foi condenado pelo Sinédrio, por Roma, foi condenado porque ele fazia uma denúncia. A Bíblia diz em Isaías 53 que foi a vontade de Deus fazê-lo sofrer. Foi Deus, por isso é Deus ali, é o próprio Deus, né? Não tendo por quem jurar, como é que é, Marco? Jurou por si mesmo, não tendo cordeiro que fosse suficiente, ele se tornou o cordeiro. Ele se tornou a nossa Páscoa. Ele se fez maldição por nós. E essa questão também reflete bastante, que era justamente a falta do ensino, que eu considero extremamente importante, do Antigo Testamento. Né? Verdade, verdade. Ali, naquela época do Antigo Testamento, era assim que funcionava. Você cometia um determinado pecado, e aí você levava uma pomba, um porco, um bicho. Não, o porco não, porque era imundo, né? Mas algum cordeiro, para que ele fosse morto ali, e aí ele substituiria seu pecado, né? Então, verdade. Que tipo de animal poderia, então, substituir e redimir o mundo inteiro? Nenhum, a não ser algo tão santo quanto o próprio Deus, que é o padrão da santidade. Então, exatamente. O que acontece? Qual é o cordeiro que tira o pecado do mundo? É Jesus Cristo. Por isso que ele teve que morrer, por isso que a justiça aconteceu, porque verdade. Deus não muda, né? E ali a justiça dele também não muda, e ali Jesus sofre e carrega sobre si, né, o pecado de todos aqueles que o Senhor chamou para ser seu, suficiente para todas as pessoas, e ali ele manifesta, né, a sua justiça, e 3 dias depois, o corpo de Jesus também, a natureza humana, volta à vida. Muito e legal, mostra, cara. Que ele é o Senhor, né, não só espiritualmente falando, mas ele é o Senhor de tudo que há, inclusive da carne. Deus eterno, inacessível, de glória inacessível, agora habita entre nós, dentro exatamente. De nós. E Cristo ascendeu aos céus como homem, cara. Ele mostrou as marcas, tá aqui as marcas, ó. Então olha que bacana. O Espírito de Deus desceu e a humanidade subiu. Então realmente a separação acabou, né, cara? E eu vou te falar, exato. Eu espero ansiosamente pelo dia em que o nosso Senhor se levantará na mesa, nós vamos estar naquele banquete de celebração
e vai levantar as mãos e nós veremos as marcas. Aí eu vou te dar uma cutucada aí, Marco. É por causa daquela marca lá que nós estamos aqui.